Olá! Hoje vamos aprender sobre os veículos. Carro, carro. Vamos repetir? Carro, carro. Táxi. Este é um carro do táxi. Um táxi amarelo. Polícia. Polícia. Este é um carro de polícia. Ambulância. Ambulância. Esse é um carro de ambulância. Ônibus. Este é um ônibus escolar. E esse é um ônibus de viagem. Vamos repetir? Ônibus. Caminhão. Caminhão. Este é um caminhão. Vamos repetir? Caminhão. Olha, não se esqueça de se inscrever e deixar o seu joinha. Isso ajuda muito o canal a continuar fazendo vídeos para você. Aeronaves. Este é um avião. Avião. Este é um helicóptero. Vamos repetir? Helicóptero. Este é um jato. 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 Moto. Essa é uma moto. Vamos repetir? Moto. Jet ski. Esse é o jet ski. Trator. Trator. Vamos repetir? Trator. Parabéns, você conseguiu! Obrigado por assistir. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu joinha. Até o próximo vídeo. Tchau!